Seja bem-vindo, meu querido irmão e minha querida irmã, à presença do nosso Deus Todo-Poderoso. Que a paz, a graça e a misericórdia do Senhor Jesus Cristo estejam com você, com sua casa e com toda a sua família neste momento de oração. Que este seja um tempo sagrado, de entrega, de fé e de renovo espiritual. Antes de começarmos a oração, convido você a se inscrever neste canal de orações, a ativar o sininho de notificações e a compartilhar este vídeo com seus amigos, familiares e com todos aqueles que você sente que precisam de uma palavra de fortalecimento espiritual. Quando compartilhamos uma oração, estamos sendo instrumentos de Deus para levar consolo, cura e libertação a vidas que muitas vezes estão sofrendo em silêncio. Que o Senhor use este canal como um canal da sua luz. Agora, vamos juntos elevar nosso espírito em oração, baseando-nos no poderoso Salmo 18. Esta oração é voltada para clamar a Deus por força espiritual contra fofocas, invejas, maldições e todo tipo de obra maligna, inclusive bruxarias e encantamentos. Que a presença do Senhor seja como escudo ao nosso redor. Vamos orar. Senhor meu Deus e meu Pai, neste momento, eu me coloco diante da Tua presença com reverência, com temor e com confiança. Tu és a minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador. Assim como Davi clamou no Salmo 18, eu também clamo agora por livramento, por proteção e por justiça divina sobre a minha vida. Pai, em nome de Jesus, eu te peço, vem com teu poder desfazer toda armadilha do inimigo, toda língua mentirosa, toda palavra maldita lançada contra mim ou contra minha casa. Toda fofoca, toda calúnia, toda inveja, tudo que se levanta contra minha paz, contra o meu progresso, contra minha vida espiritual, emocional e familiar, seja agora desfeito pelo poder do nome de Jesus. Senhor, que o teu Espírito Santo venha como fogo purificador sobre mim, queimando toda seta inflamável do maligno, toda obra de feitiçaria, toda bruxaria, toda magia, todo encantamento, todo mal que foi enviado contra mim. Eu declaro que nenhuma arma forjada contra mim prosperará, porque o Senhor é o meu escudo, o meu protetor e a minha torre forte. Assim como está escrito no Salmo 18, versículo 2, o Senhor é o meu rochedo, o meu lugar forte, o meu libertador. O meu Deus, a minha fortaleza, em quem confio, o meu escudo, a força da minha salvação, o meu alto refúgio. Senhor, eu me escondo em Ti. Eu me refúgio em Tua presença. Que toda força maligna se dissipe diante da luz da Tua glória. Meu Deus, livra-me das pessoas invejosas, das línguas perversas, dos olhos malignos, das intenções ocultas e das palavras que ferem. Que tudo aquilo que foi dito contra mim sem causa, tudo que foi levantado para me desanimar, seja cancelado agora pelo poder do sangue de Jesus. Nenhuma maldição, nenhuma acusação, nenhum juízo lançado por homens terá poder contra mim, porque sou teu filho, sou tua filha, comprado por alto preço no Calvário. Senhor, renova as minhas forças. Dá-me coragem para continuar lutando, fé para continuar crendo e sabedoria para discernir quem está ao meu lado com sinceridade e quem se aproxima com malícia. Que os laços de morte sejam desfeitos, que as redes do engano sejam rasgadas, que os buracos cavados para mim se fechem e que toda obra oculta feita em trevas venha à luz e perca seu poder. Pai amado, eu oro também por todos aqueles que me invejam, que me caluniam, que desejam meu mal. Eu oro por eles, Senhor, e peço, transforma os corações, visita essas vidas com arrependimento e salvação. Que eles encontrem a Tua paz e deixem de ser instrumentos do mal. Eu não os odeio, mas os entrego nas Tuas mãos, pois só Tu és o justo juiz. Senhor, que nenhum encantamento possa prosperar contra mim, nenhuma palavra negativa tenha espaço no meu espírito. Eu rejeito todo espírito de opressão, de acusação, de medo, de confusão. Que todo o poder do inferno se curve diante do nome de Jesus, que é nome sobre todo nome, e que em tudo a Tua vontade prevaleça na minha vida. Pai, fortalece minha mente. Guarda meus pensamentos. Que eu não me abale com o que dizem, com o que fazem, com o que tentam. Que eu mantenha meus olhos fixos em Ti, autor e consumador da minha fé. Que eu tenha discernimento espiritual para perceber as ciladas do inimigo e a firmeza espiritual para resisti-las em oração e fidelidade. Deus de poder, Deus de justiça, ouve a minha oração neste momento. Lembra-te, Senhor, de tudo que tenho passado, das noites mal dormidas, das injustiças que sofri, das mágoas que tentei perdoar. Tu conheces meu coração, Senhor. Tu sabes o quanto já chorei calado, o quanto já fui ferido por palavras,
por atitudes, por mentiras. Mas eu escolho confiar em ti. Escolho perdoar. Escolho continuar andando na luz, mesmo quando tudo ao redor parece trevas. Pai, neste momento, eu clamo pela tua cobertura espiritual sobre todos os meus caminhos. Que cada passo que eu der seja guiado pelo teu Espírito. Que os meus pés não sejam conduzidos a armadilhas, que meus ouvidos não se contaminem com palavras mentirosas, e que minha boca não se una ao murmúrio nem à fofoca. Que eu seja instrumento de paz, mesmo quando o ambiente ao meu redor estiver carregado de intrigas, invejas e perseguições. Senhor, cerca-me com o teu fogo. Coloca ao meu redor o escudo da tua proteção, e que os teus anjos acampem ao meu redor, guardando minha mente, meu corpo, meu espírito e a minha família. Que toda seta emocional lançada para me abater, toda energia negativa enviada para me desequilibrar, toda tentativa de manipulação espiritual, seja anulada agora pela autoridade que há no nome de Jesus. Eu declaro, em oração, que nenhuma fofoca terá força para destruir minha reputação, que nenhuma inveja será capaz de bloquear meu caminho, e que nenhuma maldição lançada por palavras, pensamentos ou rituais secretos terá poder contra a unção que o Senhor derramou sobre mim. Tu me separaste, Senhor, para viver segundo teus propósitos, e eu confio que todo mal será revertido em testemunho. Clamo também por libertação espiritual, meu Deus. Se houver algo que esteja oculto, algo que não vejo, mas que esteja atuando contra mim nas regiões espirituais, peço que o Senhor revele, que desfaça, que desative toda operação maligna contra a minha vida. Que toda bruxaria, toda magia negra, todo ritual de feitiçaria feito com meu nome, com objetos pessoais, com fotografias, com palavras de maldição, com pactos e alianças das trevas, seja agora quebrado, queimado e destruído em nome de Jesus. Senhor, visita os lugares onde eu não posso estar, onde as palavras estão sendo proferidas contra mim. Visita os pensamentos dos que se levantam como inimigos. Entra nos ambientes onde meu nome é mencionado com intenção maligna, e transforma esse ambiente em um altar de glória. Confunde os planos do inimigo, quebra os grilhões espirituais, desarma toda obra contrária. Onde estiverem tentando plantar divisão, ódio, inveja, desânimo, frieza espiritual, tu possas plantar reconciliação, paz, amor, ânimo e avivamento. Que minha casa, meu trabalho, minha vida espiritual, minhas amizades e meus relacionamentos estejam blindados pelo poder do teu sangue. Que o sangue do Cordeiro, que foi derramado na cruz, cubra cada cômodo do meu lar, cada pessoa que entra na minha vida, cada decisão que tomo. Que eu não seja enganado por aparências, por discursos falsos, por elogios mal intencionados, por falsos conselhos. Dá-me discernimento, Senhor, para ver o coração por trás das palavras. Que eu não me torne refém da mágoa, nem da raiva provocada por palavras maliciosas. Que meu coração continue limpo diante de ti, mesmo quando for tentado a se sujar com ressentimentos e desejos de vingança. Senhor, guarda o meu coração acima de todas as coisas, porque dele procedem as fontes da vida. Que minha fé não seja abalada pelas críticas, pelas acusações, nem pelos ataques espirituais disfarçados de amizade. Deus de justiça, se alguém se levantou para me acusar injustamente, se alguém está usando meu nome para manipular situações, para inventar mentiras, para provocar divisões, eu coloco essas pessoas diante do teu altar. Eu não quero guardar ódio nem desejo de mal. Apenas te peço que a tua justiça se manifeste. Que o Senhor trate diretamente com cada situação, com cada coração envolvido. Que o Senhor ponha ordem onde há confusão, que traga luz onde há trevas e que estabeleça a verdade onde hoje impera a mentira. Pai, fortalece também os meus laços com as pessoas de bem, com aqueles que o Senhor colocou em minha vida para caminhar comigo. Afasta de mim as amizades fingidas, os abraços falsos, os sorrisos disfarçados de veneno. Que eu não viva cercado de presenças tóxicas, mas de pessoas que sejam bálsamo, consolo, conselheira segundo o teu coração. Que eu saiba identificar quem veio para somar, quem veio para semear o bem, e quem se aproxima para destruir, sugar, contaminar e dividir. Peço também, Senhor, por libertação emocional. Muitas vezes, a fofoca, a inveja e a maldição entram não apenas por ações externas, mas por palavras que ferem e deixam cicatrizes internas. Palavras que ouvimos de pessoas próximas, palavras que desacreditaram nossos sonhos, que questionaram nossa fé, que zombaram das nossas orações. Eu te peço, em nome de Jesus, cura, Senhor, todas essas feridas.
Que nenhuma palavra lançada para me fazer desistir permaneça viva dentro de mim. Que eu só dê ouvidos à tua voz, que diz que sou amado, escolhido, separado, capacitado e guardado por ti. Deus Santo, ajuda-me a manter o coração limpo. Eu não quero ser igual àqueles que se levantam contra mim. Não quero alimentar ressentimentos, não quero devolver na mesma moeda, não quero desejar mal a quem me deseja o pior. Eu quero seguir teu exemplo, Jesus, que mesmo sendo traído, humilhado e crucificado, orou pelos que te feriram. Ensina-me a orar por quem me persegue. Ensina-me a bendizer quem me amaldiçoa. Ensina-me a andar segundo o teu espírito e não segundo as minhas emoções. Pai de amor, Deus de justiça e de misericórdia, eu continuo diante de ti neste momento de clamor, erguendo minha voz com fé e confiança, porque sei que os teus ouvidos estão atentos à oração dos justos. Meu coração se volta totalmente para a tua presença, porque em ti eu encontro proteção verdadeira, descanso seguro e força para resistir às adversidades espirituais que se levantam contra mim. Neste momento, Senhor, eu te apresento todas as situações em que tenho sido alvo de palavras destrutivas, fofocas ardilosas, tramas escondidas, olhares invejosos e murmurações semeadas com a intenção de manchar meu nome, meu caráter e minha caminhada contigo. Tu conheces, Senhor, o peso que muitas vezes carrego por causa de comentários maldosos, por calúnias espalhadas sem misericórdia, por pessoas que distorcem minhas palavras e intenções, com o único propósito de ferir e afastar. Mas eu não me dobro diante do mal. Eu me ajoelho apenas diante do teu trono, porque sei que é de ti que vem a minha justiça. Tu és aquele que sonda os corações, que conhece a verdade além da aparência, que enxerga os bastidores das situações e que revela tudo no tempo certo. Eu descanso em ti, Senhor, e clamo, levanta-te em meu favor. Como está escrito no Salmo 18, tu vens montado sobre os querubins quando teus filhos clamam, e a tua voz estremece os céus. Clamo a ti agora, meu Deus, que faças estremecer as estruturas do inferno que tem tentado se levantar contra a minha vida. Desarma, Senhor, todas as intenções ocultas que foram tramadas nas trevas. Que nenhum plano de inveja ou feitiçaria tenha continuidade. Toda vela acesa em altar estranho, toda oferenda feita com meu nome, todo pacto firmado contra a minha existência, seja espiritual ou emocional, seja quebrado agora pela autoridade que há no teu nome. Toda palavra lançada como dardo, seja em rodas de conversa, em redes sociais, em grupos ocultos ou em orações contaminadas por ódio e manipulação, seja agora neutralizada, cancelada e revertida para a tua glória. Pai, afasta de mim toda influência maligna, todo espírito de confusão, toda opressão que entra de forma sorrateira através de olhares invejosos, visitas que carregam veneno no coração, presentes contaminados por intenções impuras ou alianças disfarçadas de amizade. Que os olhos espirituais sejam abertos, que a minha casa esteja blindada, que as minhas roupas, meus alimentos, meus objetos, tudo que me cerca esteja santificado pela tua presença. Não permitas que nenhuma raiz de amargura se instale em meu coração por causa dos ataques que tenho sofrido. Fortalece minhas emoções, Senhor. Toma conta da minha alma para que ela não desanime. Toca no meu coração para que ele não se feche em dor ou revolta. Dá-me graça para continuar amando mesmo quando sou desprezado, e sabedoria para saber quando me afastar em silêncio, sem ódio, apenas com discernimento espiritual. Clamo por uma restauração profunda, Senhor, não só na minha vida, mas também na vida de todos os que têm sofrido calúnias, invejas, perseguições e ataques espirituais. Pessoas que foram prejudicadas por mentiras, que perderam oportunidades por causa de intrigas, que se afastaram de laços verdadeiros por conta de línguas maliciosas. Visita essas vidas agora, Pai. Levanta os que caíram, cura os que foram feridos, honra os que foram humilhados. Eu te peço também que o Senhor visite os lares onde a fofoca e a inveja têm causado divisão. Que todo espírito de confusão, de contenda, de competição maligna entre irmãos, entre amigos, entre membros da mesma igreja ou da mesma família, seja dissipado agora. Que a tua luz brilhe sobre essas situações. Que haja arrependimento, pedido de perdão, restauração e cura. Que a tua paz reine onde hoje reina a discórdia. Senhor, sei que a inveja é um veneno silencioso, que muitas vezes se manifesta em atitudes disfarçadas de conselhos, em comparações destrutivas, em sorrisos que escondem críticas. Por isso eu te peço, livra-me da necessidade de agradar a todos. Livra-me do peso de tentar ser aceito onde a inveja já plantou o ciúme.
Que eu esteja cercado por pessoas que torcem pelo meu crescimento, e não por aqueles que sorriem quando tropeço. E quando as maldições se disfarçarem de palavras ditas em tom de preocupação, que eu tenha discernimento para rejeitá-las. Que eu reconheça toda sentença maldita, mesmo quando dita com voz mansa. Que eu aprenda a declarar a tua verdade contra cada palavra negativa que tentar se alojar no meu coração. Que a minha boca seja cheia da tua palavra, para responder com fé tudo que tentar minar minha esperança. Senhor, guarda a minha identidade em ti. Que eu não me perca tentando me defender, tentando provar minha inocência para quem não quer ver a verdade. Que eu descanse no fato de que o Senhor é quem me justifica. Eu não preciso vencer com gritos, nem provar nada com palavras. Minha vitória vem em silêncio, quando eu me mantenho em oração e fidelidade. E se alguém está planejando me destruir, que esse plano seja frustrado diante dos próprios olhos dessa pessoa. Que ela veja o teu favor me cercando, que ela testemunhe a minha vitória, não para minha exaltação, mas para que saiba que existe um Deus que cuida de mim. Pai Santo, Deus de toda glória e majestade, continuo aqui diante de ti em oração, rendendo meu coração e minha vida ao teu governo, pois sei que o Senhor reina soberano sobre tudo e todos. Nada passa despercebido aos teus olhos, nenhuma injustiça permanece encoberta, nenhuma palavra proferida com maldade fica sem resposta diante do teu trono. Por isso, permaneço neste clamor, crendo que tu estás agindo agora em meu favor, desfazendo cadeias, silenciando línguas perversas e quebrando toda maldição lançada contra mim. Senhor, te peço, em nome de Jesus, que todo espírito de opressão que tenta se infiltrar nos meus dias seja dissipado pela luz do teu Espírito. Muitas vezes sinto o peso de algo invisível, uma angústia sem explicação, uma tristeza repentina, um cansaço que vem sem causa aparente. Mas eu sei, meu Deus, que essas são ações do inimigo, que tenta me paralisar com ataques espirituais silenciosos. Por isso, declaro agora, pela fé, que estou debaixo da tua cobertura e que nenhuma obra das trevas poderá me atingir. Eu renuncio agora a toda palavra negativa que já foi lançada sobre mim desde o ventre da minha mãe. Palavras de rejeição, de fracasso, de incapacidade, de maldição, de desvalorização. Palavras que vieram de familiares, de autoridades, de amigos falsos, de pessoas usadas pelo inimigo para ferir minha identidade. Eu corto agora essas declarações da minha história e declaro que somente a tua palavra tem autoridade sobre minha vida. Eu sou aquilo que tu dizes que eu sou. Eu tenho o que tu dizes que eu tenho. Eu posso tudo o que o Senhor determina para mim. Senhor, quebra toda a cadeia espiritual gerada por inveja. Muitas vezes não entendo por que portas se fecham, por que amizades se rompem, por que oportunidades desaparecem de forma repentina. Mas hoje te peço discernimento para reconhecer as setas invisíveis que vêm pelo olhar invejoso, pelas palavras proferidas em tom de admiração disfarçada, pelos cumprimentos carregados de competição, pelas comparações maldosas. Eu não aceito mais viver limitado por essas correntes. Eu declaro liberdade sobre minha vida, em nome de Jesus. E se, em algum momento, eu mesmo fui instrumento de fofoca, de julgamento, de palavras maldosas sobre a vida de alguém, eu te peço perdão, Senhor. Lava minha boca com teu sangue. Purifica minha mente e minhas atitudes. Não quero ser fonte de destruição na vida de ninguém. Que a partir de hoje eu seja usado para levantar, curar, encorajar, e jamais para bater, dividir ou amaldiçoar. Que a minha boca seja fonte de bênção, e que eu seja conhecido como alguém que leva a tua paz por onde passa. Pai, eu oro também por proteção nas minhas redes sociais, nas minhas comunicações, nos lugares onde exponho minha vida, meus projetos, minhas bênçãos e minhas conquistas. Muitas vezes a inveja nasce de coisas simples, de alegrias compartilhadas inocentemente. Por isso te peço sabedoria para saber o que mostrar e o que guardar em silêncio. Que o Espírito Santo me direcione até nas pequenas decisões, para que eu não abra portas desnecessárias para o inimigo tocar naquilo que o Senhor me deu. Guarda, Senhor, os meus sonhos. Que os projetos que tenho desenvolvido não sejam afetados por olhares malignos, nem por palavras amaldiçoadoras. Que tudo o que nasceu do teu coração floresça com saúde, e que toda tentativa de sabotagem espiritual seja desfeita agora. Que os frutos da minha fé sejam preservados pela tua mão. Onde houver tentativa de atraso, de estagnação, de confusão, eu clamo que o teu poder entre e coloque tudo em ordem. E, Senhor,
Não permita que as palavras que ouço comecem a moldar minha identidade. Muitas vezes, as fofocas e mentiras vão se repetindo de tal forma que começam a parecer verdade. Eu rejeito esse engano agora. Eu não sou aquilo que dizem sobre mim. Eu sou aquilo que o Senhor afirma. Que nenhuma repetição de calúnia se transforme em prisão para minha alma. Que eu continue caminhando em liberdade, sem me importar com as opiniões humanas, mas focado no teu propósito para minha vida. Senhor, cobre-me com o manto da tua justiça. Que eu não precise me justificar diante dos homens, mas que minha vida seja testemunho suficiente de que tu estás comigo. Que as bênçãos que o Senhor derrama sobre mim sejam resposta aos que me acusam, e consolo aos que me apoiam. Que meus resultados falem mais alto do que as críticas, e que minha paz confunda os que esperam minha queda. Pai amado, livra-me de toda armadilha emocional. Muitas vezes, as fofocas e acusações maldosas vêm de pessoas próximas, de gente que um dia esteve à minha mesa, que ouviu minhas confidências, que compartilhou momentos comigo. Essas traições doem profundamente, Senhor. Elas machucam mais do que os ataques de inimigos declarados. Mas eu te entrego essa dor. Não quero carregar mágoa. Cura meu coração. Ajuda-me a lidar com essa decepção sem endurecer minha alma, sem perder a capacidade de confiar e de amar. Deus da minha salvação, tu és escudo para os que confiam em ti. És a fortaleza dos oprimidos, a luz que dissipa as trevas e a voz que cala o acusador. Por isso, em teu nome, eu clamo por libertação completa. Liberta minha mente do peso dos julgamentos alheios. Liberta meus sentimentos da prisão do medo e da insegurança. Liberta meu espírito de toda contaminação gerada por invejas e palavras perversas. Que eu seja livre para viver em plenitude, conforme a tua vontade. Senhor dos exércitos, Deus poderoso na batalha, volto a clamar com fervor diante do teu trono, pois sei que a minha luta não é contra carne ou sangue, mas contra principados e potestades, contra as forças espirituais do mal que operam nas regiões celestiais. Por isso, me revisto agora da armadura espiritual que vem de ti, tomando o escudo da fé, o capacete da salvação, a couraça da justiça, e empunho a espada do Espírito, que é a tua palavra viva e eficaz, que corta e desfaz toda a ação do inimigo. Eu te clamo com base no Salmo 18, Senhor, onde Davi declarou que tu és a rocha, o libertador, o escudo e a força da salvação. Como Davi, eu te invoco em meio aos dias de angústia, quando as palavras do inimigo soam como redes para prender meus pés, e os ataques escondidos de fofoca, inveja e feitiçaria tentam me rodear como laços de morte. Mas o teu braço forte me sustenta. A tua mão direita me salva. O teu poder me tira do abismo e me coloca sobre uma rocha segura. Ó Deus, diante da maldade que se levanta em forma de sussurros venenosos, de amizades mascaradas, de conselhos com intenções ocultas, eu me refúgio em ti. Sei que há pessoas que sorriem por fora, mas por dentro desejam minha queda. Sei que há olhares que me seguem com cobiça, não porque se alegram com o que tenho, mas porque desejam roubar, destruir ou simplesmente ver o fim daquilo que o Senhor me deu. Mas toda essa maldade eu entrego agora diante de ti, Senhor. Não revidarei com ódio, não responderei com ira, porque confio na tua justiça, que nunca falha. Toda língua que se levantar contra mim em juízo será condenada. Essa é a herança dos teus servos, como diz a tua palavra. Por isso, declaro que nenhuma acusação forjada, nenhum julgamento precipitado, nenhuma história distorcida, nenhum comentário plantado com malícia encontrará espaço para frutificar. Que essas sementes malignas caiam por terra, secas e inférteis, e que em meu coração só cresçam frutos de perdão, paz e autoridade espiritual. Senhor, também clamo por aqueles que estão aprisionados por inveja e competição. Pessoas que não conseguem ver o bem nos outros, que vivem alimentando ciúmes, comparações e ressentimentos. Que essas vidas sejam alcançadas pela tua luz. Que elas sejam libertas da escravidão de viver em função do que o outro tem, faz ou conquista. Toca nesses corações, Pai. Tira o peso da frustração, cura as feridas do passado que geraram essa raiz de inveja, e derrama teu amor que preenche todo o vazio. Pai, também coloco diante de ti toda tentativa de bruxaria, feitiçaria, encantamento, obra de macumbaria, magia negra ou qualquer prática das trevas que tenha sido feita com meu nome, minha foto, meus objetos ou com qualquer intenção contra minha vida, minha família, meu ministério, meus negócios ou meus projetos.
Que essas obras sejam agora desfeitas, anuladas e lançadas no abismo, sem poder de retorno. Que os portais espirituais sejam fechados, que as ligações com espíritos malignos sejam cortadas, e que toda maldição seja revertida em bênção, para que o teu nome seja glorificado. Senhor, se alguma aliança do passado consciente ou inconsciente abriu brechas espirituais na minha vida, eu te peço agora, revela-me, mostra-me, traz à luz, para que eu possa renunciar, quebrar e anular qualquer ligação com o oculto, com palavras lançadas em rituais, com pactos familiares, com votos feitos sem entendimento. Lava minha história com o sangue de Jesus. Corta toda a cadeia hereditária de opressão, inveja, miséria, contenda ou doença que tenta se perpetuar de geração em geração. Eu te peço também que a minha casa seja um território sagrado. Que todas as portas e janelas do meu lar estejam protegidas pelos teus anjos. Que toda visita mal intencionada seja impedida de entrar. Que todo presente contaminado, toda palavra lançada com disfarce de bênção, mas que na verdade carrega inveja ou maldição, não tenha efeito sobre meu lar. Que a tua presença reine em cada cômodo, em cada parede, em cada detalhe. Que minha casa seja lugar de paz, de prosperidade, de cura e de santidade. Senhor, livra-me de relacionamentos destrutivos. Afastas de mim pessoas que fingem apoio, mas tramam contra mim nas sombras. Não quero amizades baseadas em interesse, nem alianças fundadas na hipocrisia. Que eu esteja rodeado por pessoas leais, verdadeiras, que me impulsionem na fé, que celebrem minhas vitórias e me amem mesmo nos dias difíceis. Dá-me discernimento espiritual para reconhecer a falsidade, para perceber quando estou sendo manipulado ou usado por aqueles que só se aproximam quando querem algo em troca. Pai, coloca um selo espiritual sobre minha vida, um sinal visível no mundo espiritual, para que os demônios reconheçam que eu pertenço a Ti, que sou ungido e guardado pelo Senhor. Que toda seta lançada contra mim volte vazia. Que toda investida do inferno seja confundida. Que o inimigo veja que estou debaixo da cobertura do sangue do Cordeiro, e que nenhuma arma forjada contra mim prosperará. Senhor, Deus Altíssimo, continuo te buscando com todo o meu coração, pois reconheço que só em Ti está a verdadeira proteção. Não há nome mais poderoso do que o Teu, não há força que se compare à Tua. E é por isso que continuo nessa oração com fé, com fervor e com total confiança de que Tu estás ouvindo cada palavra, vendo cada lágrima, sentindo cada dor que tenho carregado no silêncio da alma. Porque Tu és o Deus que vê no oculto, que age no invisível e que guerreia por mim mesmo quando eu não percebo. Pai, nesta hora, eu te peço que desfaças todas as correntes espirituais ligadas a palavras de difamação e escárnio. Palavras que foram ditas nas minhas costas, mentiras que foram plantadas como sementes malignas, calúnias proferidas em rodas secretas, acusações que tentam me manchar diante de pessoas e ambientes onde o Senhor mesmo me colocou. Eu oro, Senhor, para que essas palavras não encontrem morada, que não se multipliquem, que não criem raízes, mas que sejam desmascaradas e aniquiladas pela Tua verdade. Clamo agora contra todo espírito de manipulação que tenta usar a fofoca como instrumento de controle. Pai, há pessoas que semeiam intrigas para dividir, para enfraquecer, para isolar. Mas em nome de Jesus, eu quebro agora essa estratégia do inimigo. Que toda divisão caia por terra. Que toda tentativa de me afastar das promessas que o Senhor tem para mim por meio de confusões, mal-entendidos e conversas distorcidas seja anulada. Que a paz reine onde o inimigo quis plantar guerra. Eu também apresento diante de Ti, Senhor, a contaminação emocional gerada por palavras maldosas. Quantas vezes ouvimos algo dito sobre nós e aquilo fere como se fosse uma flecha. A mente começa a se encher de dúvidas, o coração fica agitado, a alma perde o descanso. Mas agora, eu peço ao Teu Espírito que venha como bálsamo sobre os meus pensamentos. Cura cada lembrança dolorosa, cada palavra negativa que me foi direcionada e que ficou como ferida aberta. Restaura a minha autoestima. Senhor, renova a minha segurança em Ti. Que eu saiba quem sou, que eu permaneça firme na identidade que o Senhor me deu. Senhor, cobre também minha família com Teu poder. Muitas vezes, o ataque que não consegue me atingir diretamente é redirecionado para os meus filhos, meu cônjuge, meus pais ou irmãos. Por isso, intercedo agora em favor deles. Que nenhuma fofoca, inveja ou maldição os alcance. Que todo ataque espiritual contra minha casa seja dissipado. Que os laços do inimigo sejam cortados,
e que os que me amam e estão próximos de mim não sejam confundidos pelas mentiras lançadas no ar. Deus justo e fiel, levanta-te em meu favor. Que o teu juízo prevaleça. Tu és o juiz dos juízes, aquele que pesa os corações e sonda as intenções. Eu não preciso provar nada a ninguém, porque o Senhor conhece a minha integridade. Por isso, descanso em ti. Que as línguas que hoje me acusam sejam silenciadas pelo teu poder. Que aqueles que hoje me observam esperando minha queda vejam tua mão me levantar. Que minha fidelidade te fale mais alto do que as mentiras contadas pelos outros. E, Senhor, se eu estiver caminhando por caminhos que não agradam a ti, me corrija com tua graça. Se, por acaso, alguma dessas situações seja também consequência de atitudes impensadas da minha parte, de palavras ditas sem sabedoria, de ações que abriram brechas, eu te peço, perdoa-me, corrige-me, ensina-me a andar em santidade. Quero estar alinhado com teus princípios. Não quero só ser protegido, quero também ser transformado. Que o Senhor molde meu caráter, que o Senhor me ensine a agir como filho da luz, como testemunha viva do teu amor. Senhor, acampa os teus anjos ao meu redor. Que eles sejam como muralha espiritual, impedindo toda ação do mal. Que eles me guardem ao entrar e ao sair, ao falar e ao calar, ao trabalhar, ao descansar e ao me relacionar. Que o ambiente onde estou seja consagrado a ti. Que haja purificação em cada canto da minha vida. Meus pensamentos, minhas emoções, meus relacionamentos, minha história, meu futuro. Que tudo esteja selado pelo teu Espírito, livre de toda contaminação trazida por inveja, fofoca ou qualquer forma de bruxaria. E oro, Senhor, com autoridade contra toda obra que está sendo feita no oculto. Toda oferenda, todo altar levantado com meu nome, todo trabalho feito nas matas, nas encruzilhadas, nos cemitérios, nos terreiros, nos altares pagãos, tudo isso seja agora cancelado pelo sangue do Cordeiro. Que o fogo do teu Espírito consuma essas obras. Que nenhuma dessas práticas tenha poder sobre mim, nem sobre quem amo. Que toda tentativa de domínio espiritual seja frustrada. Eu sou propriedade exclusiva de Deus, e sobre mim está a marca da redenção. Pai, restaura o que foi danificado. Se alguma amizade verdadeira foi abalada por fofocas, traz reconciliação. Se alguma porta foi fechada por causa de inveja, reabre com o teu favor. Se algum plano foi interrompido por causa de palavras malditas, renova o caminho. Tira os pesos que não me pertencem. Rompe os grilhões invisíveis que me atrasam. Que eu volte a avançar com liberdade, com leveza e com alegria. E acima de tudo, Senhor, firma meus pés na rocha. Que nada me abale. Que eu seja constante em ti. Que minha fé não dependa das circunstâncias, nem das palavras humanas, mas da tua presença fiel. Que eu siga em frente com os olhos no teu propósito, com os ouvidos sensíveis à tua voz, e com o coração cheio da tua paz, mesmo quando há guerra ao meu redor. Senhor Todo-Poderoso, Pai de luzes, Deus que tudo vê e tudo julga com justiça perfeita, continuo diante de ti, com o coração rendido, com a alma aberta e com o espírito sensível à tua voz. Não posso retroceder, não posso me calar, pois a batalha espiritual que enfrento não se vence com força humana, mas com armas espirituais poderosas em ti. E por isso, sigo em oração, em clamor constante, entregando a ti cada seta lançada, cada olhar malicioso, cada palavra envenenada, cada obra de feitiçaria oculta contra a minha vida. Clamo pela força que vem do Salmo 18, que revela o teu poder quando desceste dos céus em meio a trovões e relâmpagos para libertar teu servo. É assim que te vejo, Senhor, um Deus que se levanta em meu favor com zelo e justiça. Quando o mal se arma contra mim, quando pessoas se juntam para me derrubar, quando a língua mentirosa se organiza para me difamar, tu vens com teu braço estendido e desfaz os planos do inferno. Tu és o meu escudo, minha torre forte, meu esconderijo em tempos de angústia. Senhor, muitos não compreendem a profundidade da dor causada pela fofoca. Palavras soltas ao vento carregam o poder de destruir amizades, enfraquecer laços, desestabilizar ambientes. Mas eu oro agora para que minha vida seja cercada por um escudo de verdade, para que nenhuma palavra proferida com maldade encontre guarida onde chegar. Que a tua presença vá adiante de mim e neutralize os efeitos dessas palavras. Que o teu Espírito Santo, que é o Espírito da verdade, revele o engano e exalte a justiça. Que onde tentaram lançar confusão, se levante um ambiente de clareza.
Que onde tentaram criar divisão, floresça a unidade. Onde desejavam ver discórdia, reine o teu amor. Pai, consagro a ti todos os lugares por onde ando. Cada ambiente físico e espiritual onde piso, minha casa, meu trabalho, minha igreja, minhas amizades, meus caminhos. Que nenhum território onde coloco os pés seja contaminado por inveja ou maldição. Que minha presença seja revestida de luz e discernimento, de maneira que até aqueles que tentam se aproximar com más intenções sejam desmascarados antes que possam agir. Que o Senhor traga à tona tudo o que está sendo feito às escondidas, tudo o que é dito por trás, tudo o que está sendo planejado nas sombras. Também oro contra o espírito de inveja que tem como raiz a comparação e a insatisfação. Senhor, liberta as pessoas que não conseguem ver o bem no outro. Liberta aqueles que se deixam consumir pela cobiça. Que elas possam encontrar em ti a sua identidade, o seu valor, a sua porção justa. Que não precisem mais desejar a queda do outro para se sentirem elevados. Cura, Senhor, o coração que sente raiva quando o outro prospera. Ensina que há espaço para todos em teu reino, e que a vitória de um irmão nunca será a derrota de outro. Enche o coração invejoso de paz, de senso de propósito e de humildade. E para todo espírito de maldição, eu levanto agora a bandeira da tua promessa. Como está escrito, maldição sem causa não se cumpre. Por isso, declaro que toda palavra maldita proferida contra minha vida seja em tom de brincadeira, de crítica disfarçada, de desejo mascarado será sem efeito, sem força, sem autoridade sobre mim. Que nenhuma sentença contrária prevaleça. Que todo decreto do inimigo seja cancelado e substituído pelo teu decreto de vida, de bênção, de honra e de restauração. Clamo também contra toda aliança espiritual feita por terceiros contra mim. Pessoas que me invejam, que me odeiam em segredo, que tentam manipular o mundo espiritual por meio de encantamentos, feitiços, invocações, bonecos, objetos consagrados, cartas, velas, rituais ou qualquer outra prática das trevas. Em nome de Jesus, declaro que tudo isso perde a validade agora. Que esses pactos sejam quebrados. Que esses trabalhos sejam desfeitos. Que as palavras sussurradas aos demônios se tornem em silêncio, e que os próprios espíritos convocados sejam impedidos de agir. Que haja confusão nos planos das trevas, e ordem nos céus em meu favor. Pai, oro pela proteção dos meus relacionamentos. Que nenhuma semente de fofoca venha causar rachaduras nos laços que construí com base no amor e na confiança. Que os meus amigos não sejam confundidos. Que meus líderes não sejam manipulados por palavras falsas. Que minha família permaneça unida mesmo diante das tempestades. Que o Senhor guarde meu nome, minha reputação, meu testemunho. Que as palavras do inimigo jamais falem mais alto do que a minha integridade diante de ti. Senhor, peço força emocional para não ser abalado por olhares enviesados, comentários maliciosos, atitudes ambíguas. Que meu coração não se contamine. Que eu continue amando mesmo diante da traição. Que eu continue servindo mesmo quando for mal interpretado. Que minha fé não esmoreça por causa da injustiça humana, mas se fortaleça por causa da fidelidade divina. Senhor dos exércitos, Pai eterno, fonte inesgotável de poder, glória e verdade, sigo em oração, invocando teu nome com reverência e confiança, pois tu és o meu refúgio seguro, minha rocha inabalável diante das tempestades da vida. Venho a ti mais uma vez, perseverando no espírito, porque sei que a batalha que enfrento não é apenas contra carne e sangue, mas contra forças espirituais da maldade, operando nas regiões celestes, lançando ciladas através da fofoca, da inveja, da maldição e das práticas ocultas. E diante dessas ameaças, não me calo, mas clamo com ousadia, porque o Senhor é a minha justiça. Pai amado, afasta de mim todo espírito de confusão plantado por palavras distorcidas. Existem pessoas usadas pelo inimigo que torcem o que foi dito, que aumentam o que ouviram, que alimentam conversas com malícia e distorção, lançando veneno nos relacionamentos, desestabilizando lares, criando divisões nos ambientes de paz. Senhor, que todo esse espírito de confusão seja agora desfeito pela tua luz. Que a tua verdade venha à tona como o sol do meio-dia, iluminando cada sombra, cada mentira, cada manipulação. Que não haja espaço para o engano onde o teu espírito habita. Que toda tentativa de me colocar contra pessoas que me amam e confiam em mim seja frustrada. Deus, eu te suplico, livra-me da influência dos olhos invejosos.
olhares que não desejam meu bem, que se incomodam com minha alegria, que se entristecem com minhas conquistas. Eu clamo por proteção contra a inveja disfarçada de amizade, contra o elogio que carrega falsidade, contra a aproximação que esconde intenções malignas. Que o Senhor revele o que está oculto. Que eu tenha discernimento para identificar os que se aproximam com falsidade e sabedoria para não abrir o coração a quem não foi enviado por ti. Guarda meu espírito contra a contaminação dos relacionamentos tóxicos. Que minha vida seja cercada por pessoas que te temem, que te amam, que vibram com o bem, que edificam com palavras de vida. Pai, oro para que toda cadeia de maldição hereditária seja quebrada. Se existirem pactos antigos, alianças espirituais feitas por meus antepassados, palavras lançadas sobre minha linhagem familiar, votos contrários, oferendas e rituais que ainda ecoam no mundo espiritual e tentam me atingir hoje, eu clamo pelo poder do sangue de Jesus. Que essas correntes sejam desfeitas. Que nenhuma herança maldita me alcance. Que nenhuma sentença do passado se perpetue em minha história. Eu sou nova criatura em Cristo. Fui comprado por alto preço, selado com o Espírito Santo da promessa. Declaro que minha vida não segue ciclos de destruição, não repete histórias de miséria, não se curva nenhuma força espiritual contrária à vontade de Deus. Senhor, volto-me agora contra toda bruxaria, feitiçaria, encantamento, invocação de espíritos, trabalhos feitos com meu nome, fotografias, pertences, orações contrárias, encantos e manipulações espirituais. Tudo o que foi enviado espiritualmente para me adoecer, confundir, fazer perder, paralisar, atrasar ou destruir, que seja agora desfeito. Que o fogo do teu Espírito consuma essas obras. Que o poder da cruz anule cada intento das trevas. Que anjos guerreiros do Senhor sejam enviados para travar essa batalha em meu favor, como foi com Daniel, como foi com Eliseu, como foi com teus servos no passado. Que o teu nome seja glorificado na minha libertação. Pai, suplico também pela libertação da minha mente. Muitas vezes, as palavras negativas, mesmo ditas de longe, acabam entrando em nossos pensamentos e criando fortalezas de medo, insegurança, dúvida e paralisia. Eu oro agora por uma mente renovada em Cristo. Que todo pensamento que não vem de ti seja retirado. Que eu não me veja pelos olhos do invejoso, nem me defina pelas palavras do caluniador, mas sim pela verdade que o Senhor declara sobre mim. Que a tua palavra seja o espelho da minha identidade. Que a minha mente seja cativa à obediência de Cristo. Que eu pense com fé, com esperança, com coragem, com discernimento. Clamo por libertação emocional também, Senhor. Tantas vezes, a alma se abate por causa das feridas causadas por palavras perversas. Tantas vezes, o coração sangra em silêncio por não entender o motivo do ódio, da traição, da maldade gratuita. Por isso, peço, cura minhas emoções. Restaura minha alma. Tira a amargura, tira o ressentimento, tira a mágoa. Dá-me um coração leve, puro, livre de contaminações. Que eu não me torne semelhante aos que me ferem. Que eu não deseje mal a quem me deseja o mal. Que eu não entre em contendas, mas siga em paz, olhando para o alto, crendo que o Senhor me justificará no tempo certo. Deus fiel, fortalece também meu espírito para perseverar mesmo sob ataques. Que eu não recue. Que eu não desista daquilo que o Senhor colocou em minhas mãos. Que eu continue orando, adorando, servindo, trabalhando, sonhando. Que eu não me feche, que eu não me isole, que eu não me cale. Que eu viva com liberdade, sem medo de ser observado, julgado ou perseguido. Que minha confiança no Senhor seja maior do que qualquer ameaça humana. Que eu tenha coragem de permanecer firme naquilo que tu me chamaste para ser e fazer. Peço agora, Senhor, que a unção do Salmo 18 me envolva como um manto de guerra e proteção. Que eu seja como Davi, que mesmo cercado por inimigos, encontrou em ti força para vencer. Que eu veja os meus adversários tropeçando nas próprias armadilhas. Que eu avance por muros espirituais e esmague os obstáculos com os pés da fé. Que meus pés não vacilem. Que minha voz não se cale. Que minha vida não seja interrompida por palavras malditas ou ações das trevas. Senhor meu Deus, Rei eterno e soberano sobre todas as coisas visíveis e invisíveis, continua esta oração com o coração rendido e os olhos fixos em ti,
pois és o Deus que me sustenta em meio ao caos, que me guarda no secreto e que peleja por mim quando sou injustamente atacado. Não confio na força dos homens, nem me apoio em palavras humanas, mas deposito em ti toda a minha esperança, porque sei que tu és fiel para cumprir cada promessa, inclusive a promessa de que seríamos protegidos contra setas inflamadas do maligno, inclusive aquelas lançadas em forma de palavras, pensamentos ou intenções ocultas. Clamo mais uma vez com base no Salmo 18, pois vejo neste salmo a manifestação do teu poder em favor dos que te amam. Tu és o Deus que ouve quando clamo do meio da aflição, que inclina os céus e desce para me socorrer. Assim como fizeste com Davi, que foi cercado por inimigos e invejosos, cercado por armadilhas, difamações e ameaças, e mesmo assim viu teu braço forte se mover em seu favor, eu te peço, venha ao meu encontro também, Senhor. Entra na batalha por mim. Move os céus se for preciso. Rompe as cadeias invisíveis, desfaz os laços armados por quem deseja minha queda. Pai, oro contra todo espírito de manipulação espiritual, contra aqueles que usam o nome de Deus para encobrir seus próprios interesses, contra aqueles que mascaram a inveja com discursos religiosos, que criticam com tom de santidade, mas agem com espírito de destruição. Livra-me dos falsos irmãos, dos falsos profetas, dos bajuladores e dos que se alimentam da desgraça alheia. Que a tua verdade venha desmascarar toda falsidade espiritual. Que eu seja blindado contra esse tipo de armadilha, que muitas vezes se disfarça de conselhos, orações ou sugestões, mas carrega intenções de controle, humilhação ou destruição emocional. Senhor, levanta um cerco de proteção em torno da minha mente e das minhas emoções. Que nenhuma palavra lançada com veneno, nenhuma fofoca, nenhuma crítica sussurrada, nenhuma frase mal intencionada tenha poder para abalar minha estabilidade espiritual. Que eu não absorva o que não vem de ti. Que meu coração esteja tão cheio da tua paz que nada externo consiga roubar a alegria que vem da tua presença. Que, ainda que o ambiente seja hostil, eu permaneça em paz. Ainda que os outros me virem o rosto por causa da inveja, eu não perca meu foco. Ainda que me excluam, me caluniem, me isolem, eu continue firme, com os olhos postos em ti, que nunca me abandona. Pai, oro pela libertação de toda prisão espiritual causada por maldições proferidas, palavras que foram ditas no passado com autoridade maligna, seja por raiva, por ódio, por ciúme ou por práticas espirituais ocultas. Declaro que essas palavras perdem todo o efeito agora. Palavras que tentaram determinar fracasso, solidão, enfermidade, esterilidade, falência, confusão, escassez, doenças emocionais, todas essas declarações são agora anuladas pelo poder do sangue de Jesus. Eu me desligo dessas sentenças. Eu rejeito essas sementes malignas lançadas no mundo espiritual. Elas não encontrarão solo fértil na minha vida, pois estou firmado na palavra de Deus, que diz que nenhuma arma forjada contra mim prosperará, e toda língua que se levantar contra mim em juízo será condenada. Peço também, Senhor, que todo laço de fofoca seja exposto antes que cresça. Que o Senhor interrompa os ciclos de mentira e malícia logo no início. Que as palavras distorcidas não encontrem eco. Que a verdade venha à tona rapidamente, e que a paz seja restaurada antes que os danos se agravem. Que as pessoas que me ouvem também tenham discernimento para não se deixarem influenciar por comentários maliciosos. Que elas filtrem o que ouvem. Que não deem ouvidos à voz do inimigo. Que o amor vença a malícia. Que a empatia supere a crítica. Que a verdade derrube as construções do engano. Senhor, toca também naqueles que se deixaram usar por inveja e fofoca. Eu oro por eles. Peço que o Senhor transforme corações. Que onde há desejo de me ver cair, passe a existir compaixão. Onde há comparação, que surja identidade. Onde há competição, que brote contentamento. Que o Senhor cure essas pessoas da ferida interior que as faz agir assim. Que elas sejam libertas da necessidade de controlar, de diminuir os outros, de se alimentar do erro alheio. Que experimentem o teu amor de forma tão real que já não precisem atacar ninguém para se sentirem melhores. Deus de justiça, sei que há momentos em que somos injustiçados e não há como nos defender. Mas tu és meu juiz. Tu conheces cada intenção do coração. Tu vês tudo o que é feito no escuro. E por isso, eu te entrego minha causa. Eu te entrego cada acusação falsa, cada julgamento precipitado, cada comentário maldoso. Não quero revidar. Não quero entrar em discussões carnais.
Quero descansar na certeza de que a justiça virá de ti, que a minha vindicação virá como o amanhecer, que o Senhor defenderá meu nome, minha reputação, minha integridade. Pai amado, guarda também meus sonhos. Há quem inveje até o que ainda nem se cumpriu. Pessoas que lançam palavras malditas contra planos que nem saíram do papel. Por isso, te peço, sela meus projetos com o teu sangue. Cobre minhas ideias, meus passos futuros, meus empreendimentos, minha vida emocional, minha família, meu ministério, minha saúde. Que nenhum espírito de inveja consiga abortar aquilo que o Senhor já liberou sobre minha vida. Que o inimigo veja, mas não toque. Que ouça, mas não interfira. Que fale, mas não tenha poder algum. Que os olhos invejosos sejam confundidos. Que a obra seja completada apesar da oposição. Senhor, meu escudo e libertador, neste momento sigo diante de ti com reverência, fé e temor, porque em ti encontro força para resistir aos ataques do inimigo e sabedoria para não ser atingido pelas setas disfarçadas de palavras, gestos e silêncios maliciosos. Tu és o Deus que vê o oculto, que discerne os corações e que não permite que o justo seja confundido. É em teu nome que declaro guerra espiritual contra toda estratégia do mal que tenta, dia após dia, atingir minha alma por meio da calúnia, da inveja, da maldição e das práticas ocultas. Pai, oro neste momento para que todo espírito de intriga seja lançado por terra. Onde houver uma língua levantada para criar discórdia, onde houver um coração disposto a plantar contenda entre irmãos, que a tua justiça entre em ação. Que toda tentativa de me separar de pessoas que são bênçãos em minha vida seja frustrada. Que os laços criados com base na verdade, no amor e na comunhão permaneçam firmes, inabaláveis diante das acusações injustas. Que ninguém seja arrancado do meu lado por causa de comentários maliciosos. Que a minha imagem e meu testemunho estejam cobertos pelo sangue de Cristo, para que nenhuma mentira encontre solo para crescer. Deus de poder, venho clamar por libertação total de qualquer cadeia espiritual que tenha sido ativada por rituais ou práticas de bruxaria. Sei que existem pessoas que recorrem às trevas para tentar prejudicar os que caminham na luz. Mas eu creio que aquele que está em Cristo é nova criatura, revestido de autoridade, coberto pelo escudo da fé, protegido pela armadura espiritual que o Senhor nos deu. Por isso, em nome de Jesus, eu rejeito e cancelo agora toda obra de magia negra, feitiço, encantamento, amarração, oferenda, despacho, voto ou sacrifício que tenha sido realizado com meu nome ou com o nome de alguém da minha família. Que o Senhor transforme essas maldições em bênçãos. Que todo altar erguido contra mim seja destruído. Que toda invocação feita nas trevas seja calada pela tua luz. Clamo também, Senhor, para que eu não seja contaminado pela amargura que a perseguição pode gerar. Às vezes, Pai, é difícil não se ferir com tanta injustiça. É difícil manter o coração limpo quando somos alvo de comentários injustos, quando somos julgados sem direito de defesa, quando vemos pessoas em quem confiamos se voltando contra nós. Mas eu te peço, não permita que meu coração se encha de ódio. Não permita que a mágoa crie raízes. Que eu não deseje mal a quem me deseja o mal. Que eu siga orando, servindo, amando, mesmo sob o peso da perseguição. Que eu reflita a tua graça mesmo nos momentos de injustiça, porque sei que o Senhor luta por mim. Senhor, venho também interceder por proteção no ambiente de trabalho, na igreja, na vizinhança e dentro da família. Que nenhum espírito de fofoca, inveja ou divisão encontre espaço nesses ambientes. Que eu seja luz e não trevas. Que minha presença leve reconciliação e não contenda. Que minha postura silencie o mal. Que eu não alimente conversas fúteis. Que eu não me junte a julgamentos disfarçados de opinião. Que minhas palavras sejam medidas, sábias e dirigidas por ti. Que eu seja um instrumento de edificação onde quer que eu esteja. Deus eterno, reveste minha casa com o teu sangue. Que os portões da minha residência sejam guardados por anjos. Que nenhum espírito enviado por meio de inveja, olho gordo, visita mal intencionada, objeto consagrado ou palavra contrária entre em meu lar. Que o ambiente da minha casa seja de paz, de unidade, de santidade. Que minha família seja blindada contra toda estratégia de destruição. Que a inveja não entre pelo olhar, nem pela aproximação dissimulada. Que todo o plano do maligno para gerar brigas, doenças,
perdas ou separações dentro do meu lar seja desfeito agora em nome de Jesus. Peço também, Pai, que o Senhor me revista de discernimento espiritual. Quero enxergar além das aparências. Quero perceber quando alguém se aproxima com intenções maliciosas. Que meu espírito esteja sensível à tua voz. Que eu não seja enganado por palavras doces que escondem veneno. Que eu não me confunda com elogios carregados de inveja. Que eu seja prudente, atento, cheio de sabedoria e guiado pela paz interior que vem do teu espírito. Que, quando algo não for de ti, eu perceba de imediato e me afaste sem culpa nem hesitação. Pai, oro também pelas gerações futuras da minha casa. Que nenhum laço de maldição, fofoca ou inveja afete meus filhos, netos, bisnetos ou qualquer descendente. Que a bênção que repousa sobre minha vida se estenda por 1000 gerações. Que minha linhagem seja conhecida como uma geração de adoradores, de pacificadores, de testemunhas fiéis do teu poder. Que eles não conheçam a prisão da opinião alheia, que não se curvem a julgamentos injustos, que não sejam atingidos por obras malignas. Que sejam livres, cheios de vida, protegidos e usados para glorificar teu nome na terra. Senhor, te agradeço por ser o Deus que ouve quando ninguém mais escuta. Por ser o juiz que vê o que os olhos humanos não veem. Por ser o Pai que acolhe quando somos rejeitados. Te louvo porque sei que mesmo no meio da batalha, o Senhor está me preparando para algo maior. Cada injustiça é uma oportunidade de ver tua justiça. Cada ataque é um passo rumo ao teu propósito. E mesmo quando tudo parece perdido, sei que tu estás escrevendo uma história de vitória, onde cada lágrima será transformada em honra, cada perseguição em crescimento, cada palavra maldita em testemunho de superação. Deus Todo-Poderoso, Senhor dos Exércitos, me volto-te neste momento com o coração cheio de fé e determinação, pois sei que tu és a fonte inesgotável de força e proteção para aqueles que em ti confiam. Tu és o Deus que transforma as trevas em luz, que faz o justo brilhar como o sol ao meio-dia, e que derruba os planos da inveja, da fofoca e da maldição antes mesmo que se manifestem plenamente. Com esta confiança, eu te busco intensamente, pedindo que a tua mão poderosa esteja sobre mim para me guardar de todo o mal que queira se levantar contra a minha vida. Senhor, defende-me contra a insídia da palavra venenosa. Peço que tu coloques um selo sobre meus lábios e sobre minha mente para que não caia nas armadilhas da fofoca nem permita que ela me atinja. Que eu possa ouvir, discernir e rejeitar toda palavra que não edificam, que não traz paz, que não refletem a tua verdade. Que o Espírito Santo me dê um filtro espiritual, para que eu não me contamine com murmurações, intrigas ou conversas destrutivas que rondam ao meu redor. Que minha boca se torne fonte de bênçãos, e não de maldições, e que minhas palavras sejam cheias da tua graça, capazes de edificar, consolar e libertar. Pai, eu também oro para que tu destruas as raízes da inveja que tentam crescer no coração daqueles que se colocam contra mim. Que aqueles que cobiçam minhas bênçãos, meus dons, minha paz ou minha alegria sejam tocados pelo teu amor e transformados pela tua verdade. Que a inveja, que corrói e destrói, seja extirpada pelo poder do teu Espírito. Que ela não encontre solo fértil para germinar em minha vida ou na vida dos meus entes queridos. E quando eu me sentir cercado por essa energia negativa, que eu seja lembrado de que o Senhor é meu escudo e minha força, e que nele posso confiar plenamente. Deus de justiça, clamo por libertação de toda maldição proferida contra mim, seja por palavras, ações ou votos feitos no passado ou recentemente. Sei que o inimigo tenta me alcançar através dessas maldições, usando-as para abrir portas que deveriam permanecer fechadas. Por isso, hoje, com a autoridade dada por Cristo Jesus, eu renuncio a todas as maldições, quebrando cada corrente e destruindo cada laço. Que o sangue de Jesus cubra minha vida, minha casa, meu trabalho, minha família e tudo aquilo que me pertence, garantindo que nenhuma palavra maldita tenha efeito sobre mim. Senhor, fortalece meu espírito contra os ataques ocultos da bruxaria e da feitiçaria que tentam se manifestar através de ações, objetos ou palavras lançadas com intenção maligna. Que todo feitiço, maldição ou ritual contrário à minha vida seja desfeito pelo poder da cruz. Que os laços espirituais criados para me deter sejam quebrados agora, e que nenhuma força das trevas tenha poder sobre minha liberdade em Cristo. Que eu me revista da armadura de Deus, usando o capacete da salvação, o escudo da fé, a couraça da justiça e a espada do Espírito para repelir cada ataque, avançando com coragem e confiança. Pai amado,
peço que me concedas também sabedoria e paciência para lidar com aqueles que espalham a fofoca e a inveja. Que eu não reaja com indignação ou ira, mas com amor e compreensão, sabendo que muitos são instrumentos do inimigo e que suas palavras não refletem a verdade sobre mim. Que eu seja luz mesmo em meio à escuridão, testemunho vivo do teu poder de transformação. Que minhas ações e meu testemunho sejam mais fortes do que qualquer palavra maliciosa, e que o Senhor use tudo para a sua glória, transformando as situações difíceis em oportunidades de crescimento espiritual. Senhor, eu peço que me enchas do teu Espírito Santo para que eu possa resistir a toda tentação de alimentar a fofoca ou a inveja, dentro de mim ou ao meu redor. Que eu seja um agente de paz, um semeador de amor, que escolhe edificar e não destruir. Que minhas palavras tragam cura, que meus pensamentos sejam governados pela tua paz, e que minha vida seja um testemunho da tua graça libertadora. Que eu ande com integridade, que minha fé seja inabalável e que minha confiança em ti supere qualquer ataque do inimigo. Pai, hoje eu renovo minha entrega e minha confiança em ti. Que a tua força se manifeste de forma poderosa em minha vida, quebrando todo o jugo de opressão espiritual e emocional. Que eu viva plenamente na liberdade que Jesus conquistou, resistindo com coragem às investidas do inimigo, andando em vitória todos os dias. Que o Salmo 18 seja meu escudo, minha fortaleza, minha oração constante, lembrando-me sempre que o Senhor é meu rochedo e minha salvação. Senhor Deus, refúgio eterno e fortaleza inabalável, eu me achego a ti com a alma sedenta por tua proteção e pela paz que só tu podes conceder. Em meio aos ataques constantes da vida, onde as palavras ferem como espadas e o coração se vê cercado por inveja, fofoca e maldições, eu coloco minha confiança em ti, meu escudo e meu libertador. Sei que, embora as trevas tentem me envolver, a tua luz resplandece sobre minha caminhada, dissipando toda sombra que o inimigo queira lançar sobre mim. Pai, clamo para que teu poder venha me cobrir com um manto de invencibilidade espiritual. Que toda palavra maligna, toda insinuação dissimulada, toda semente de discórdia plantada com intenções ocultas seja imediatamente destruída pelo teu fogo purificador. Que o mal não encontre terreno fértil em meu coração nem no ambiente onde eu esteja. Que os espíritos que promovem a desunião sejam amarrados e lançados para longe, para que a harmonia, o amor e a justiça prevaleçam em minha vida e em minha casa. Senhor, venho pedir que destruas, com o mesmo poder que levantaste Davi para vencer seus inimigos, toda trama que tenha sido preparada contra mim por meio de bruxaria, feitiçaria ou qualquer tipo de manipulação espiritual. Que os laços invisíveis que tentam me aprisionar sejam rompidos agora, que toda a obra das trevas se desfaça como a fumaça ao vento, e que eu possa caminhar livre e seguro em teus caminhos. Que a autoridade que me foi dada em nome de Jesus Cristo seja manifesta em cada área da minha vida, afastando o inimigo e garantindo minha vitória completa. Deus de amor e misericórdia, também te peço que toque o coração daqueles que têm usado a fofoca e a inveja para semear o mal ao meu redor. Transforma-os, Senhor, com teu espírito de paz e arrependimento. Que eles reconheçam a dor que causam não só a mim, mas a si mesmos, e que encontrem libertação das correntes do ressentimento e da amargura. Que em vez de serem instrumentos de destruição, possam ser usados por ti para promover reconciliação, edificação e unidade. Pai, fortalece meu espírito para que eu não me deixe abater por palavras injustas ou falsas acusações. Que eu não perca a fé diante das adversidades, nem permita que a dúvida ou o medo tomem conta do meu coração. Que eu saiba que tu estás comigo, que és minha rocha firme e que nenhuma tempestade pode me derrubar enquanto estiver ancorado em ti. Que a paz que excede todo entendimento guarde meu coração e minha mente, e que eu possa permanecer firme, confiante e cheio de esperança, mesmo quando o mundo ao meu redor parecer desmoronar. Senhor, guardião das promessas eternas, eu te entrego todas as áreas vulneráveis da minha vida, pedindo que as cubras com o sangue precioso de Jesus. Que minha mente seja protegida contra pensamentos negativos e influências espirituais nocivas. Que meu corpo seja templo santo, imune às enfermidades causadas por maldições ou espíritos malignos. Que meu coração seja fortalecido contra todo ataque emocional que venha pela inveja ou fofoca. Que minha alma encontre descanso em ti, sabendo que em tuas mãos estou seguro e protegido. Pai, também oro para que o Senhor levante sobre mim um exército de anjos para guardar meus passos, minha família, meu lar e meus projetos. Que nenhum inimigo invisível consiga se aproximar, que nenhuma palavra maldita possa atravessar a barreira espiritual que o Senhor está criando ao meu redor.
Que a tua glória seja manifesta em minha vida de forma tão evidente que aqueles que antes desejavam meu mal fiquem perplexos diante do teu poder. Que eu possa ser um testemunho vivo do teu cuidado e da tua fidelidade, e que minha vida inspire outros a confiar em ti também. Deus de paz, conceda-me a serenidade para reconhecer que a guerra espiritual não é minha, mas tua. Que eu saiba descansar em tua soberania, entregando todas as batalhas para que tu as conduzas da melhor maneira. Que eu não me desgaste tentando lutar com minhas próprias forças, mas que me reveste da armadura que tu mesmo proveu, confiando no escudo da fé, no capacete da salvação e na espada do Espírito. Que eu me mantenha vigilante, orando em todo o tempo, para que nenhum ataque me surpreenda ou me desequilibre. Senhor, concluo este momento de oração com o coração aberto e a alma fortalecida, certo de que tu és o meu Deus e quem te posso confiar. Que a tua luz brilhe intensamente sobre mim, afastando toda sombra de inveja, fofoca, maldição e bruxaria. Que eu possa caminhar na liberdade, na alegria e na plenitude do teu amor, vivendo a vitória que somente tu podes garantir. Que a tua paz que ultrapassa todo entendimento guarde meu coração e mente, e que meu testemunho seja um hino de louvor ao teu poder e à tua fidelidade.